Olá, tudo bem? Você está aqui no canal da Eletrojai. Eletrojai que é especializado na área de som, TV, DVD, modos automotivos, toca CD players, amplificadores de potência, caixas amplificadas, equalizadores e muito mais. E hoje, pessoal, nosso vídeo é a respeito dessa caixa que é de marca mundial. Muito boa essa caixa, toca muito bem. Mas que segundo o cliente, do nada o áudio baixou e ficou funcionando baixinho. Já liguei ela, fiz esses testes, realmente o áudio está muito baixinho. Deixa eu apresentar para vocês. Ela, pessoal, que é de modelo. Aqui está o nosso modelo. É a CM12. Essa caixa, pessoal, toca muito bem. Então, pessoal, o problema dela é esse aí. Ela está tocando muito baixa. Não está com a capacidade que ela tem originalmente. O som ficou baixinho. Vou estar fazendo todas as análises e já volto com detalhes do que pode ter acontecido. Bem, pessoal, aqui, pessoal, já com a caixa ligada, estou na informação de auxiliar. Tentei colocar em outras informações tipo FM, Bluetooth e outras configurações, não funcionou. Está com as funções totalmente travada, né, como vocês podem ver. Aqui, pessoal, o display está piscando assim no celular, na gravação, mas cá no aparelho está normal. É alguma interferência de filmagem. Vocês podem ver que não atua nenhum dos botões, ó. Até funcionou um pause aqui. Pronto, mas a mode não funciona. Liguei aqui, pessoal, no auxiliar mesmo, conectei aqui uma entrada de áudio. E realmente, como vocês podem ver, todo o volume já. O som está baixo e ainda distorcendo. Realmente está como o cliente falou. Vou estar desmontando essa caixa e vou estar fazendo uma análise e volto com detalhes. Bem, pessoal, aqui com o aparelho já aberto, vou fazer uma inspeção visual. Até para poder, se alguns colegas pegar algum aparelho desse e tiver algum componente danificado. Se bem, pessoal, que temos uma placa aqui bem serigrafada, com todas as informações de todos os componentes, onde isso facilita bastante para o técnico. Uma placa toda identificada, isso é ótimo. Tá aí. Analisando visualmente, pessoal, já foi feita uma inspeção visual, não detectei de momento nenhuma falha. Tipo, componente queimado aparentemente, quanto capacitores estourado ou solda partida. Não identifiquei. Deixa eu virar aqui a placa. Como vocês podem ver aqui, a placa toda perfeita. É a primeira vez que essa caixa é desmontada. Ainda tinha um lacre de garantia ainda colado no lugar. Então, pessoal, agora nosso próximo passo é fazer todas as medições e identificar se há possíveis problemas com tensões. Vou estar fazendo isso e já volto com mais detalhes. Bem, pessoal, aqui eu já fiz algumas análises e aqui eu já estou com essa fonte energizada e vou estar mostrando para vocês, pessoal, onde eu já identifiquei um possível problema. Eu estou com o multímetro aqui, não sei se vou conseguir posicionar aqui para vocês verem. Deixa eu ver um lugar aqui que dê para mostrar a informação no multímetro. Pronto, dá para ver aí. Pessoal, aqui, pessoal, esses dois pinos aqui, ó, não sei se eu tenho como mostrar para vocês, esses dois pinos aqui e esses dois pinos aqui são dos capacitores de alta, aonde passa as alimentações de mais B e menos B, que alimenta todo o circuito de saída. Eu vou estar medindo aqui no meio nós temos o pino negativo, ou seja, o terra dos dois capacitores. Aqui desse lado nós temos que ter uma tensão, desse lado do capacitor nós temos que ter uma tensão de menos 45 volts. Do outro lado temos que ter uma tensão de mais 45 volts. Medindo aqui, pessoal, como vocês podem ver no multímetro, encontrei a tensão de menos 43 volts. Porém, pessoal, do outro lado, que é este pino aqui, era para ter uma tensão de mais 45 volts, onde essa tensão não está presente. Isso se resume a dizer que já temos um problema aqui nesse circuito da fonte alta, onde a tensão positiva, que é a tensão mais B, de VCC, não se encontra. Vou estar fazendo a verificação a partir daqui, na linha mais B dessa tensão que
eu vou ter que fazer um acompanhamento a partir do transformador para cá. Vai passar pelos regulador aqui, pelo o diodo, que do diodo vem para os capacitores e faz o mais B e o menos B. Se eu tenho menos B e não tenho mais B, então eu vou ter que estar voltando todo o processo antes dos capacitores para entender por que a tensão mais B não está chegando. Vou estar fazendo isso e já volto com mais detalhe. Bem, pessoal, aqui com uma visão mais detalhada do caso, eu não sei se vocês vão conseguir ver na imagem, entre os dois capacitores ali, entre esses dois capacitores, deixa eu ver se eu consigo pegar um ângulo melhor. Olha lá, ó. Entre esses dois capacitores ali, essa área bem ferrujada que vocês estão vendo ali, isso aí na verdade é um jump, pessoal. Esse é um jump que liga justamente a fase mais B. E como vocês podem ver, devido à cola que foi aplicada em cima desse jump, esse jump está totalmente destruído. Deixa eu ver se eu consigo fazer uma raspada aqui nesse jump, pessoal, para vocês entenderem melhor o caso. Aqui temos um jump, pessoal, ó, que está totalmente danificado esse jump. Deixa eu ver. Aqui. Ó. Ó, esbagaçou. Pronto. Desmontou todo o jump. Aí, ó. Todo esfalerado o jump aqui, pessoal. Aqui, ó. O jump todo desmontado aqui, ó. Já esbagacei todo o jump. Pessoal, esse jump entre os dois capacitores se resume nesse jump aqui, ó, que vocês estão vendo aqui, ó. Aquele jump que está todo desmontado é esse jump aqui, pessoal. Esses 4 pinos aqui, pessoal, que eu estou mostrando aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Aqui do outro lado da placa é o diodo. Como vocês podem ver, é esse diodo aqui. É esse diodo aí. Que é justamente quem faz o processo de retificação do mais B e do menos B dessa fonte. Pessoal, como vocês podem ver, aqui sai a tensão negativa depois de retificada. Vem as duas fases do transformador, que é essa aqui, em AC, e joga tá no centro do diodo. A partir daqui, ele joga negativo para aqui, que dá nesse capacitor aqui, que é o primeiro capacitor, que está negativo, que estávamos tendo essa tensão. E aqui dessa fase saímos o positivo, que como vocês podem ver, vem direto, passa por esse jump, vem até aqui e joga para o outro capacitor. Como esse jump aqui está totalmente destruído, já podemos identificar que o nosso problema será resolvido simplesmente com a troca desse jump aqui. Vou estar substituindo o jump e já volto com mais detalhe. Esse jump ele já liga a tensão mais B, onde irá voltar a funcionar todo o circuito normalmente. Já vou fazer essa troca do jump e volto com mais detalhe. Bem, pessoal, continuando aqui, como vocês podem ver, já coloquei esse jump no lugar, que foi justamente o que estava totalmente danificado. Já coloquei. Aproveitei também, troquei esses dois aqui, ó, que é quem faz da passagem de aterramento, terra. Tava bom, funcionando, mas porém já estava bem comprometido já, devido à cola que estava nessa área toda aqui. Retirei esse capacitor do lugar para facilitar o acesso. Agora, pessoal, vou estar colocando novamente o conector no lugar. É justamente essa cola aqui, pessoal, ó. Essa cola aqui, ó, que danifica os jump. Vou estar colocando agora no lugar e já vou armar tudo novamente e vou funcionar para ver se nosso problema foi resolvido. Bem, pessoal, agora eu vou energizar a placa e vamos conferir se o problema das tensões se normalizaram. Placa conectada à rede. Não sei se vocês perceberam que o relé já armou do circuito. Ponta de prova negativa aqui no negativo, no terra. Deixa eu mostrar direitinho aqui. Então aqui, pessoal, aqui nós temos a tensão negativa nesse pino do capacitor, que como vocês podem ver lá no multímetro, nós temos 43 volts. E aqui nós temos a tensão positiva, aqui. Que como vocês podem ver, já apareceu essa tensão de 43 volts. Isso nos leva a acreditar que esse problema do circuito aqui, essa falha, já foi solucionada. 43 positivo e 43 negativo. Como vocês podem ver, aqui nós temos os pinos dos capacitores aqui, ó.
do outro lado da placa, como vocês podem ver, aqui tá os dois capacitores onde nós medimos. Vou agora armar a caixa novamente, armar o amplificador na caixa novamente e já vou fazer os testes final. Bem, pessoal, já coloquei o amplificador no lugar, como vocês podem ver. Já tem um sinal de áudio entrando aqui na entrada de auxiliar, na áudio entrada. Agora, pessoal, vou estar energizando tudo passo a passo com vocês. Aqui o aparelho já ligou, já estava com a chave até ligada, esqueci de desligar, mas tudo bem, já ligou. Agora vamos ver como é que está se comportando o amplificador. Como vocês podem ver, o som voltou a tocar, porém o som ainda continua baixo. Tocou, não tem mais aquele ruído que estava tendo, mas mesmo assim o som ainda continua baixo. Vou verificar tudo novamente para entender o que está acontecendo agora, do porquê que com todo o volume a caixa ainda permanece baixa. Vou fazer mais algumas análises e já volto já. Bem, pessoal, continuando aqui com o vídeo, depois de ter feito todo o processo de recuperação do mais B menos B da fonte, o som tocou limpo, tocou com a qualidade normal, porém permanece baixo ainda, mesmo com todo o volume, ele ainda está baixo. Desmontei aqui o painel e fiz uma boa verificada aqui em todo o circuito e percebi que aqui também está tudo ok aqui nesse circuito aqui do painel frontal. Está todo funcionando normalmente. Aqui por esse cabo aqui, como vocês podem ver na informação da placa, nós temos a tensão aqui de V-, que é uma tensão de 12 volts negativo. Nós temos uma tensão de V+, que é uma tensão de 12 volts positivo, ou 12 volts negativo e 12 volts positivo. GND, que é terra. E nós temos aqui as entradas de áudio, que é a terra, o R e o L. Esse áudio aqui, pessoal, é quem sai da placa aqui e vai lá para o amplificador. Esse cabo aqui ele vai direto para o amplificador cá embaixo. Com uma caixa de áudio, um amplificador de áudio que eu utilizo aqui na minha bancada, que é esta caixinha aqui, ó, que eu utilizo para pegar o áudio, para pegar o pré-áudio, um amplificadorzinho. Eu fiz a busca de sinal aqui, peguei no sinal R e o L, testei aqui e percebi que o sinal de áudio está perfeitamente da maneira correta. Então, pessoal, com isso eu já descarto a possibilidade de termos um problema aqui nesse painel frontal. E vou voltar a trabalhar em cima da potência, que é onde possível, é onde com certeza está esse problema. Aproveitando que já tinha desmontado aqui, pessoal, não sei se vocês perceberam que no começo do vídeo esses botões não estavam funcionando. Já substituí, já fiz a troca de todos, já troquei todos os botões e como vocês podem ver agora já está funcionando corretamente com simples toque, ó, com simples toque. Com um simples toque. Perceberam que agora está funcionando normalmente? Mas o volume total, ó, todo o volume é esse aqui, ó. Ou seja, ainda permanece com problema. Vou estar analisando detalhadamente esse problema e volto com esse resultado. Bem, pessoal, aqui com o amplificador desmontado novamente, foi feita uma mega varredura, onde eu testei todos os transistores. Não encontrei problema, tanto desse lado quanto desse lado. Aqui por esses transistores, pessoal, passa os sinais passa aqui o sinal de áudio para onde vai para o amplificador. Aqui nós temos os transistores aqui, pessoal. Esses transistores aqui, tanto esse quanto esse, são os transistores de gate, onde aciona e manda o sinal de áudio para os transistores. Pessoal, fiz toda a varredura e agora, depois de muito pesquisar, eu identifiquei, pessoal, esse diodo aqui, pessoal, ó, esse diodo aqui, ó, que é um 4148 em curto. Esse diodo ele está em curto. Depois de muito pesquisar mesmo, achei esse diodo em curto aqui, ó. Eu vou ver se eu consigo medir para vocês aqui.
Tô com o multímetro ali. Eu só acho um jeito de medir aqui para vocês verem que tem que ter muita atenção, senão você passa despercebido nesses problemas. Então tá aqui, pessoal, aqui virado aqui, um lado da ponta de prova e o outro lado aqui. Observe lá no multímetro que mediu, sendo que o positivo já é aqui, já está medindo curto, ó. Para esse lado mediu, virando a ponta de prova, também mediu, pessoal. Esse diodo aqui está em curto. Eu já até soltei ele da placa aqui, ó, para não ter dúvida aí, ó. Tá solto, ó. Retirei, tá vendo? Levantei da placa lá, ó. Lá, ó, levantei. Vou estar medindo ele. Ó. Curto lá, como vocês podem ver. Mediu. Virando a ponta de prova. Mediu novamente. Vou estar substituindo e volto novamente para ver se resolvemos o problema do áudio estar baixo nesse amplificador. Bem, pessoal, e agora para fechar com chave de ouro, o problema já foi solucionado. Tá aqui o causador deste problema, um dos causadores, na verdade, né? Que foi o diodo, que é um N4148, é um diodo comum que estava nessa posição aqui. Como vocês podem ver, foram esse diodo aqui. Esse daqui, que eu troquei esse aqui, ele estava em curto e o problema foi solucionado. Então, o que foi feito nesse aparelho, pessoal? Primeiro, trocamos os jumps dali, que estava totalmente destruído, onde não tínhamos a tensão de mais B. Problema resolvido, porém a caixa continuou com áudio baixo. Depois de muita varredura, fui lá na placa de cima, que é essa frontal aqui, dei uma analisada, não achei problema, mas troquei também todas as chaves de funções da placa linha de áudio. E por fim agora, o defeito mais esperado, que foi a troca desse 1N4148, que foi quem realmente solucionou o problema. A caixa já está tocando agora, vou aumentar aqui para vocês verem. Vou aumentar aqui agora. Vocês podem ver. A noite segue das luz, você olhando a lua, alcançou as estrelas, você é meu destino. E assim, pessoal, fica mais um vídeo aí. Pessoal, ajude nosso canal, dê um like, se puder se inscreva no canal para ficar por dentro de todas as nossas notificações. Pessoal, seu like é muito importante, se inscrever, melhor ainda. Então, aquele abraço e até o próximo vídeo.